Exatamente por aqui que eles disseram, e pela localização, nós chegamos aqui na casa de praia deles. Agora é só procurar, né, a casa. Então tá, vamos, Gabriel, já podemos ir. Olá, pessoal, que bom que vocês chegaram, viu? Muito bom. É verdade, chegamos aqui agorinha mesmo. Que bom, realmente. Oi, tia, tudo bem? É verdade, oi. E o Pietro, que fofura é essa? Não é uma fofura. Meu priminho é o mais fofinho de todos. Verdade. Bom, então vocês podem se acomodar no dormitório aí atrás de vocês. Daqui a pouco a gente volta, né? Vocês podem voltar pra cá, a gente vai pra lá. E aí a gente faz aquela baguncinha. Podem se acomodar por lá. Ah, bom saber. Vamos lá, daqui a pouco a gente volta. Chegamos na praia. E o Pietro é uma fofura. Que coisinha mais fofa. É minha vez, Manu. Aqui, Thiago. Olha só que priminho bonitinho. Olha, Thiago, você é bom nisso. Fez ele dormir. Nossa. Viu só? Você ia até fazer bebê dormir. Ah, eu só não fiz porque eu tava balançando ele pra lá e pra cá. Só por isso mesmo. Aham, sei. Então tá bom, mas vamos entrar na água? Vamos sim. Vamos passar o protetor e daqui a pouco a gente entra. Crianças, eu vou pegar aqui o protetor rapidinho pra passar no Pietro. Daqui a pouco eu devo. Prontinho, prontinho. Toma aqui. Muito obrigada, viu? Agora na nossa casa de praia foi escurecendo e a noite chegou. Ai, crianças, é hora de ir dormir, hein? Boa noite pra vocês. Que sono. Ai, boa noite, mãe. Boa noite, pai. Boa noite, pessoal. Ah, e boa noite, Manu. Boa noite, Thiago. Ai, vamos dormir. Ai, boa noite, viu? Oi, boa noite, Ana. Ai, que sono. Olha só, o Pietro já tá quase pegando no sono. Prontinho, boa noite, porque afinal de contas, eu também tô morrendo de sono, viu, Gabriel? Boa noite.
bom, pessoal. Muito obrigada por terem passado um fim de semana aqui com a gente, viu? Foi muito divertido. As crianças adoraram também. Que é isso, nós que agradecemos. A viagem foi muito tranquila e muito legal com vocês. Tchau, tchau. Tchau.